O DLS. É, eu não sei. Ai! Pastor. É, não conta mais. Vai cair. Não, não, velho. Para, cara! Deixa eu ficar só um pouquinho primeiro, velho. É, realmente, o Heitor tem razão. Ficar em primeiro é uma desgraça. É, mano, eu tô falando, velho. Isso era pra Heitor, tá? Ih, Heitor. Olha lá, viu? É isso que eu falo, velho. É isso que eu falo, velho. Nossa, eu rodei a mulher da Aquário, velho. Joguei um casco pra trás e chegou nela, velho. E ainda tô apanhando, velho.